Confiram seus equipamentos e armas. Iremos em breve. Inimigo descendo na área. De olho no céu. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Soldado inimigo chegando. Tô vendo um aqui. Grupo de alvos da caçada marcado. Matem todos. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Alvo marcado. E alvo marcado. Indo pra lá. Gás se movendo. Preciso de algo, amigo. Matando o inimigo. Inimigo descendo na AO. Tem reforços chegando na área. Eles mobilizaram um drone bomba. Vant inimigo ativo. Sua equipe entrou na zona segura. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Achei movimentação. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Indo pra lá. Objetivo primário concluído. Todos os alvos eliminados. Indo pra lá. Achei movimentação. Hum.
inimigo chegando. Um reconhecimento. Vante inimigo no ar. Movimento inimigo. Indo pra lá. Preciso dar um jeito nisso. Você vai viver. Vante R hostil no ar. A gente interceptou a rede inimiga. Ache as estações de transmissão deles e pegue inteligência antes que derrubem a gente. Reconhecimento inimigo derrubado. Sem movimentação. Ataque de morteiro hostil na área. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Gás se aproximando. C4, pra trás! No chão aqui. Cuidado, essa área tá perigosa. A gente tem uma melhoria no meu sistema. Caixa de armamento aqui. Extraia os dados que conseguir. O tempo tá passando. Inimigo descendo na AO. Inimigo marcado. Um esquadrão inimigo achou uma estação de transmissão. Proteja aquela inteligência. O inimigo reassegurou a rede. Acabou pra ti. Liquidação ativa. Os preços da estação de compra foram reduzidos. Marcando o inimigo! Eu vou trazer você de volta pro combate. Granada de detecção aqui.
caixa de armamento aqui. Isso pra lá. Tem reforços chegando na área. Resurgência quase acabando. Faz valer a pena. Me acertou. Indo pra lá. Gás a caminho. Só faltam 25. Soldado inimigo chegando. Vant-R hostil ativo. Sua equipe está dentro da zona segura. A liquidação acabou. Ajustando os preços. Na área, de olho no céu. Você sabe mesmo atirar? De pé, soldado. Alvo eliminado. Movimentação. Agora é tudo ou nada. Vamos lá. Tô contigo. Caixas de suprimentos reabastecidas. Recomendamos que aproveite. Preciso de médio calibre. Máscara de gás marcada. Tô vendo o inimigo. Preciso de baixo calibre. É melhor avançar. Inimigo. Esquece. Alvo marcado. Alvo marcado. Radar portátil mobilizado. Você está entre os 10 melhores. Inimigo no ar. Derrubei um. Jogando granada. Gás se aproximando. Ainda tem gente da sua equipe fora da zona segura. Indo pra lá. Marcando o inimigo. Inimigo ferido. Marcando o inimigo.
inimigo descendo na AO. Confira suas armas e equipamentos. Aguardamos a mobilização. Soldado inimigo chegando. Chega de treinamento. Agora enfrentamos o inimigo de verdade. Colegas caídos. Mate para fazer isso mais rápido. Marcando terra! Prepare a ação! Inimigo descendo na área. De olho no céu. Você vai viver. Você vai viver. Seu companheiro está de volta na você luta. Você vai viver. Bom trabalho. Estão atirando em mim. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Casa a caminho. Inimigo descendo na AO. Eles caíram em cima, mas a gente vai acertar as contas.
Inimigo descendo na área. De olho no céu, aguardando mobilização. Aproveite para aquecer. Inimigo chegando. Ameaça neutralizada. Fim do aquecimento. Aguarde mobilização para a zona de combate. Inimigo rastreando sua posição. Atacando o inimigo. Anti-R hostil no ar. Indo pra lá. Inimigo descendo na AO. Muito bem. Achei movimento. Preciso de cura. Chegando na área. Inimigo aqui! Vante, inimigo na área. Sua equipe está na zona segura. Faca de arremesso aqui.
Ponte inimigo ativo. Vante inimigo na área. Soldado inimigo chegando. Vante inimigo no ar. A gente tem uma melhoria de campo ativa. Vamos lá, eles mobilizaram o Vante aliado na área. De transmissão inimigas na sua área. Ache elas e assegure a inteligência antes que seja tarde. Vante inimigo no ar. Aqui. Movimento inimigo, marcando nosso na área. Inimigo marcado. Vante inimigo ativo. Se aproximando. Indo pra lá. Tô vendo um aqui. Sua equipe tá dentro da zona segura. Ataque aéreo aliado chegando. Inimigo descendo na área. De olho no céu. A discípulo matado. Inimigo. Agora a gente vai ser aliado a caminho. Inimigo se sente mal. Farão lançado. Última estação de transmissão offline. Aquela inteligência já era. Inimigos ativos. Mate todos. Ah!
inimigo chegando. Vante R hostil ativo. Cuidado agora, a insurgência vai acabar. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Gás se aproximando. Vante inimigo na área. Tinha menos de 25 ainda de pé. O inimigo levou essa, mas a gente volta pra acabar com isso. Use esse momento para praticar. Seremos mobilizados em breve. Inimigo descendo na área. Não me acertou. Soldado inimigo chegando. Acabou a prática. A luta de verdade começa agora. Se prepara pro som de 5 segundos. Sobreviva para remobilizar colegas caídos. Mate para fazer isso mais rápido. Certo, soldado. Marque um ponto de descida para o seu esquadrão. Indo para minha marcação. Beleza. Vante inimigo no ar. Vante R aliado na área. Inimigo ativo. Dinheiro aqui. Máscara de gás marcada.
Vante R hostil no ar. Seu aliado foi designado como um alvo procurado. Dê o máximo de cobertura possível. Indo pra lá! Cancela isso. Solicitando voo de reconhecimento. Vamos lá. Eles mobilizaram um Vanche R. Você tá perdendo terreno. Vanche R aliado online. Me acertaram. Cuidado. Vanche saindo da AO. Vai pra zona segura. Tô vendo um aqui. Tem inimigo na área. Vante R hostil no ar. Vamos lá. Eles mobilizaram um Vante R. Você protegeu seu aliado. Contrato concluído. Vulnerabilidade na rede inimiga. Ache as estações de transmissão e assegure a inteligência antes que seja tarde. SMT marcada. Cuidado, essa área tá perigosa. Tô levando tiro. Vante-R está ativo. Soldado inimigo chegando. Marcando inimigo. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Vante inimigo na área. Alvos da caçada identificados. Liberados para confronto. Esquece isso. Indo pra lá. Movimento inimigo. Gás aproximando. Estão atirando em mim. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Eu não quero morrer aqui. Tô levando um tiro aqui! Tá na zona segura. Valeu! Já tô voltando! Eu tô bem. Vai! Ah.
Avante R hostil ativo. Eu não tô bem. Melhor não se acostumar. Assegure as estações antes da gente perder acesso à rede. Ele está descendo na AO. Sua plaqueta vai pegar de volta. Aprenda com essa derrota. O fracasso ensina. Só faltam 25. Continuem assim. Aqueça enquanto puder. Seremos mobilizados em breve. Soldado inimigo chegando. Granada de fumaça. Esse já era. Jogando termita. Inimigo descendo na área. De olho no céu. A preparação já acabou. Agora você se mobiliza para a zona de combate. Vai guiando.
Vante inimigo no ar. Mobilizando. Muito bem. Tem uma pistola aqui. Vante inimigo ativo. Alvo eliminado. Vante aliado online. Tem reforços chegando na área. Achei coisa boa aqui. Achei movimentação. Inimigo na área. Você está perdendo terreno. Movimentação. Vante inimigo ativo. Solicitando reconhecimento no meu local. Entendido. Vante na AO. Reconhecimento. Inimigo descendo na AO. Marcando o inimigo. Sua equipe entrou na zona. Combustível do Vante acabando. Voltando pra base. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Tem uma entrega de armamento aqui. Tem reforços chegando na área. Vai assegurar. Alvo abatido. De pé, soldado. Suprimido. Alvo abatido. Entendi. Caixa de armamento avistada. Estamos detectando uma vulnerabilidade na rede inimiga. Ache as estações de transmissão e assegure a inteligência antes que seja tarde. Indo pra lá! Um esquadrão inimigo achou uma estação de transmissão. Proteja aquela inteligência. Marcando o inimigo. Liberando munição aqui. Marcando o inimigo. Vante inimigo no ar. Tem uma caixa de munição aliada aqui. Vante inimigo ativo.
Vante R hostil no ar. Área. Tem inimigo na área. Companhia de volta na luta. Bom trabalho. Cuidado! Seu colega está remobilizando. Muito bem. Eles me acertaram. Vante inimigo no ar. Atende inimigo. Inimigo descendo na AO. Vante inimigo na área. Bom trabalho. Sua equipe está na zona segura. Contato! Estou vendo o inimigo! Tem coisa boa aqui. Segure a inteligência. O inimigo reassegurou a rede. Acabou pra gente. A liquidação tá ativa. Os preços da estação de compra foram ajustados. Fora da zona segura. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Vante inimigo no ar. A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. Você ficou entre os 25. Muito bom. Tem reforços chegando na área. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Tô vendo um aqui. A resistência já era. Tem mais segunda chance. Inimigo marcado. Tem que saquear um por aqui. Soldado inimigo chegando.
Movimento inimigo! Marcando inimigo! Tá longe. É melhor começar a avançar de uma vez.
Inimigo descendo na área. De olho no céu. Confiram seus equipamentos e armas. Iremos em breve. Inimigo descendo na AO. Inimigo. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Marque um ponto de descida para o seu esquadrão. Atenção, tem um esquadrão inimigo caçando vocês. Soldado inimigo chegando. Tem um esquadrão inimigo rastreando vocês. Evitem e sobrevivam. Tem sua plaqueta. Vai pegar de volta. Andando. Inimigo descendo na AO. Todos os alvos eliminados. Belo trabalho. Tô indo! Tem inimigo na área! Inimigo aqui! Indo pra lá! Sua equipe tá dentro da zona segura. Tem reforços chegando na área. Ameaças! Tô indo! Esquece isso. Indo pra lá! Ameaça neutralizada! Só atira em mim! Você tá seguro?
Olha onde atira! Inimigo abatido! Vamos lá, eles mobilizaram o... Inimigo descendo na área. De olho no céu. Vante R hostil ativo. Perdemos essa, mas voltaremos melhores na próxima. Preciso de munição de médio calibre. Faltam 25. Bom trabalho até agora. Aguardando mobilização. Aproveite para aquecer. Soldado inimigo chegando. Inimigo descendo na área. De olho no céu. A preparação já acabou. Agora você se mobiliza para a zona de combate. Movimento inimigo! Scap, inimigo marcado! Nosso ataque de mortero está a caminho. Soldado inimigo chegando. Inimigo ativo.
Mesquita para reconquistar sua honra. Fuzil de assalto aqui. Estão atirando em mim. Mobilizando. Muito bem. A gente tem uma melhoria. Atenção. Os inimigos estão rastreando sua localização. Avante, inimigo na área. Marcando o inimigo. Tem reforços chegando na área. Inimigo descendo na AO. Atenção, tem sinais de estações de transmissão inimigas na sua área. Ache elas e assegure a inteligência antes que seja tarde. Soldado inimigo chegando. Você lutou com raça. Volte à base pro relatório.
aqueça enquanto puder. Seremos mobilizados em breve. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Soldado inimigo chegando. Merda! Acabou a prática. A luta de verdade começa agora. Eu tô contigo. Soldado inimigo chegando. Plaqueta segurada. Volta pro jogo. Alvo abatido. Atira neles. Não se preocupa, eu tô contigo. Preciso de médio calibre. Boa, vai. Tempo de imobilização acelerado. Tô quase desmaiando aqui. De olho no céu. É melhor ir pra zona segura agora. Solicitando Vant R. Entendido. Vant R bloqueando o reconhecimento inimigo. Indo pra lá. Achei movimentação. De médio tá livre. Achei movimentação. Inimigo na AO. Tem inimigo. Tô vendo. Esquece isso.
perdeu seu rastro. Tá seguro. Combustível do Vant R acabando. Voltando pra base. Movimento inimigo. Marcando inimigo. Inimigo descendo na AO. Bom trabalho. A gente interceptou a rede inimiga. Ache as estações de transmissão deles e pegue inteligência antes que derrubem a gente. Movimento nessa área! Atenção, tem um esquadrão inimigo caçando vocês. Me acertaram! Tem reforços chegando na área. Dando cartuchos de escopeta. Minas de dispersão hostil armada. Movimentação! Soldado inimigo chegando. Vante inimigo ativo. Se aproximando. Confira suas armas e equipamentos. Aguardamos a mobilização. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Inimigo descendo na AO. Fim do aquecimento. Aguarde mobilização para a zona de combate.
mantenha seu time na luta. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Na luta. Bom trabalho. Plaqueta segura. Volta pro jogo. Atenção, atenção. Recupere sua plaqueta para reconquistar sua honra. Alvos da caçada definidos. Acabem com eles. Gás se aproximando. Máscara de gás marcada. Tô indo! Soldado inimigo chegando. Atenção! Tem gente da sua equipe fora da zona segura. Todos os alvos da caçada eliminados. Muito bem. Drone bomba mobilizado. Drone bomba pronto. Sem efeito no alvo. Vamos lá, eles mobilizaram um Vanchier. Marcando o inimigo. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Atenção, tem sinais de estações de transmissão inimigas na sua área. Ache elas e assegure a inteligência antes que seja tarde. Entendido. Vant na AO. Reconhecimento online. Vant inimigo ativo.
Seu colega está remobilizando. Muito bem. Indo pra lá. Cuidado, Vant está indo da AO. Inimigo descendo na AO. Use esse momento para praticar. Seremos mobilizados em breve. Agora enfrentamos o inimigo de verdade. Soldado inimigo chegando. Mais rápido.
Marque um ponto de descida pro seu esquadrão. Você vai guiando. Tá aqui! Tem um esquadrão inimigo rastreando vocês. Evitem e sobrevivam. Vante inimigo no ar. Alvos da caçada identificados. Elimine todos. Fuzil de assalto aqui. Vante R hostil no ar. Todos os alvos eliminados. Belo trabalho. Marquei uma SMT. Gás a caminho. Vante inimigo na área. Vante R hostil ativo. Caçada definidos. Acabem com eles. Todos os alvos da caçada eliminados. Muito bem. Ainda tem gente da sua equipe fora da zona segura. Vocês evitaram os rastreadores inimigos. Bom trabalho. Ameaças na área. Inimigo descendo na AO. Drone bomba em ação. Drone bomba armado. Nenhuma baixa confirmada. Mobilizando. Muito bem. Marcando sua plaqueta. Vai assegurar. A gente interceptou a rede inimiga. Haja as estações de transmissão antes que derrubem a gente. A gente tem uma melhoria de campo ativa. Ah!
Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Indo pra lá. Alvos da caçada identificados. Liberados para confronto. Soldado inimigo chegando. Vante aliado online. Vante inimigo no ar. Sua equipe está na zona segura. Cuidado, pode ter alguém aqui. Alvo abatido. Matando o inimigo. Ataque de morteiro inimigo a caminho. Inimigo descendo na área. De olho no céu. O inimigo derrubou a gente da rede. Você perdeu sua chance. Liquidação ativa. Os preços da estação de compra foram reduzidos. Menos um. Inimigo descendo na AO. Se prepara, a janela de ressurgência vai fechar. Movimento inimigo. Indo pra lá. O tempo acabou, o contrato falhou. Gás se aproximando. Você vai ficar bem. Foi só um arranhão. Sua equipe está dentro da zona segura. Vante inimigo ativo. Me acertaram! A liquidação acabou. Ajustando os preços. Marcado.
ativada. Agora é tudo ou nada. Tem uma caixa de armamento ali. Caixas de suprimentos reabastecidas. Aproveite. Você lutou com raça. Volte à base pro relatório. Aqueça enquanto puder. Seremos mobilizados em breve. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Do inimigo chegando. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Se prepara pro sol dos 5 segundos. Não morra e mantenha seu time na luta. Certo, soldado. Marque um ponto de descida para o seu esquadrão. Nosso na área. Vant R hostil no ar. Indo pra lá.
Inimigo descendo na AO. Inimigo aqui! Aliado a caminho. Tem inimigo na área. Ataque aéreo aliado na AO. Tem movimentação aqui. Grande inimigo no ar. Já saquearam. Espere sua plaqueta para reconquistar sua honra. Inimigo detectado. Vamos lá, eles mobilizaram. O gás se aproximando. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Alvos da caçada identificados. Elimine todos. Inimigo na AO. Indo pra lá. Indo pra lá! Eles saquearam por aqui! Sua equipe entrou na zona segura. Estou tiro aqui! Olha onde atira! Vulnerabilidade na rede inimiga. Ache as estações de transmissão e assegure a inteligência antes que seja tarde. Tô vendo o inimigo. Vant aliado na área. Bloqueando aqui. Tem uma caixa de armamento aqui. O contrato falhou. O tempo acabou. Do inimigo. Vante, inimigo na área. Movimento inimigo. Escopeta aqui.
Gás se movendo. Movimento inimigo. Atacando o inimigo. Faltam 25. Fica ligado aí. Inimigo detonado. Cruzando o céu. Tá de volta na luta. Bom trabalho. Alvo marcado. Solicitando você vai viver. Eu não tô bem. Última estação de transmissão offline. Aquela inteligência já era. Soldado inimigo chegando. Eles me acertaram. Ressurgência quase acabando. Faz valer a pena. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Liberando munição aqui. Você está perdendo terreno. Tem reforços chegando na área. Atenção, tem companheiros fora da zona segura. Máscara de gás marcada. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Tem reforços chegando na área. Inimigo descendo na área. Então a ressurgência não está mais ativa. É agora ou nunca. Caixas de suprimentos reabastecidas. Recomendamos que aproveite. Tô vendo um aqui. Matando o inimigo. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Máscara de gás marcada. Matando o inimigo. Inimigo marcado. Blindagem aqui. Câmera tática mobilizada.
está se movendo. Tô indo! A zona segura ainda está muito longe. É melhor avançar. Preciso de munição de lançador. Reconhecimento inimigo mobilizado. Marcado. Você tá perdendo terreno. É melhor ir pra zona segura agora. Perdemos essa, mas voltaremos melhores na próxima. Aguardando mobilização. Aproveite para aquecer. Inimigo descendo na AO. Soldado inimigo chegando. A preparação já acabou. Agora você se mobiliza para a zona de combate.
Vante-R hostil ativo. Vante-R hostil no ar. Vante inimigo no ar. Inimigo na área. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Indo pra lá. Atacando aliado na AO. Vai assegurar. Indo pra lá. Movimento inimigo. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Se aproximando. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Inimigo descendo na AO. Tá dando tiro aqui! A equipe está dentro da zona segura. Atacando inimigo. Tem um esquadrão inimigo caçando vocês. Fiquem alerta. Inimigo. Esquece isso. Tô vendo. Tem reforço chegando na área. Indo pra lá. Marcando o inimigo. Preciso de médico calibre. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Vante inimigo no ar. Vante inimigo ativo. Atenção, tem sinais de estações de transmissão inimigas. Preciso na sua área. Preciso de médio calibre. Movimento inimigo. Cuidado, antes que seja tarde. Tá. Estão atirando em mim. Indo pra lá. Soldado inimigo chegando. Seus colegas mais rápido. Muito bem. Tô indo! Inimigo aqui! Esquece isso.
Estão atirando em mim. Arma personalizada aqui. Marcando o inimigo. Confiram seus equipamentos e armas. Iremos em breve. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Eles me acertaram! A luta de verdade começa agora. Colegas caídos. Mate para fazer isso mais rápido. Vamos voltar aqui! Tô indo! Marcando o inimigo. Soldado inimigo chegando. Tempo reduzido. Muito bom. Tem reforços chegando na área. Ativo. Vante inimigo na área. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Vamos lá. Eles mobilizaram um Vante R. Preciso de munição de pistola. Os inimigos chamaram um ataque aéreo. Ameaças na área.
Vante inimigo no ar. Tá atirando em mim. Movimentação. Tô contigo. Marcando contrato. O objetivo é eliminar todos os alvos da caçada. Atenção, tem gente da sua equipe fora da zona segura. Coisa boa aqui. Indo pra lá! Vante inimigo ativo. A rede inimiga. Ache as estações de transmissão deles e pegue inteligência antes que derrubem a gente. Movimento inimigo. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Objetivo primário concluído. Todos os alvos eliminados. A gente tem uma melhoria de campo ativa. Arma personalizada. Coisa boa aqui. Reforços chegando na área. Sua equipe está na zona segura.
Munição de ML aqui. De reconhecimento. Entendido. Vante na estação. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Cuidado. Vante saindo da... O inimigo derrubou a gente da rede. Você perdeu cuidado, sua chance. Essa área tá perigosa. Hora de acabar logo com esse aí. Do inimigo. Ressurgência vai fechar. Inimigo descendo na AO. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Já se aproximando. Só faltam 25. Continuem assim. Ainda tem gente da sua equipe fora da zona segura. Achei movimentação. Eles me acertaram. Tô vendo o inimigo. Achei sua plaqueta. Vai pegar de volta. Marcado. Matem todos. Munição aqui. Drone de reconhecimento destruído. Marcando o inimigo. Me acertaram. Soldado inimigo chegando. Gás se aproximando. Indo pra lá. Ataque de morteiro hostil na área. A zona segura tá longe. É melhor começar a avançar de uma vez. Indo pra lá! Indo pra lá! Movimento inimigo!
Lançando granada de luz. Restam 10. Inimigo continue trabalhando.
Confiram seus equipamentos e armas. Iremos em breve. Estão atirando em mim! Soldado inimigo chegando. Agora enfrentamos o inimigo de verdade. Muito bem. Tô levando tiro aqui! Pode atirar? Não atira em mim! Não se preocupe, tô contigo! Tem reforços chegando na área. Blindagem! Vante inimigo no ar! Tô levando um tiro aqui! Melhor não se acostumar, hein? Estou contigo. Vante inimigo no ar. Você está perdendo terreno. Plaqueta segura. Volta pro jogo. Estão atirando em mim. Movimento inimigo, esquece isso! Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Inimigo descendo na AO. Indo pra lá! Inimigo marcado! Sua plaqueta. Vai assegurar. Movimento inimigo.
inimigo. Soldado inimigo chegando. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Ataque aéreo inimigo a caminho. Vante inimigo ativo. Vante inimigo na área. Estamos detectando uma vulnerabilidade na rede inimiga. Ache as estações de transmissão e assegure inteligência antes que seja tarde. De pé, soldado. Blindagem aqui. Marcando contrato. Alvos da caçada definidos. Acabem com eles. Objetivo primário concluído. Todos os alvos eliminados. Indo pra lá! Inimigo ativo. Indo só faltam 25. Continuem assim. Indo pra lá. Marcando o inimigo. Ameaças na área. Inimigo descendo na área. De olho no céu. O inimigo reassegurou a rede. Acabou. Acertaram! Você vai viver. Vante inimigo no ar. Granada! Prende pé! Arma personalizada aqui. Esquece isso. Vante inimigo ativo. Preciso de médio calibre.
Tem reforços chegando na área. Inimigo descendo na AO. Indo pra lá. Tá quase acabando. Faz valer a pena. Indo pra lá. Gás a caminho. Sua equipe entrou na zona segura. Eles mobilizaram um drone bomba. Ataque aéreo de precisão aliado a caminho. Marcando o inimigo. Tem munição aqui. Coisa boa aqui. Ressurgência desativada. Agora é tudo ou nada. Máscara de gás marcada. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Alvos da caçada identificados. Elimine todos. Alvo batido. Ativando mina de supressão aqui. Sua equipe está na zona segura. Um ataque de morteiro. Se protege. Armando mina de dispersão. Agora só restam 10. Você pode vencer. Todos os alvos da caçada eliminados. Muito bem. Se movendo. Vai pra zona segura agora. Veículo marcado. Você está entre os 5 melhores. Continue assim para vencer. Gás se aproximando. É melhor ir para a zona segura agora.
zona segura agora. Ela ainda tá muito longe. Tava bem perto da vitória. Confira suas armas e equipamentos. Aguardamos a mobilização. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Inimigo descendo na AO. Fim do aquecimento. Aguarde mobilização para a zona de combate. Nada! Corre! Seu time na luta. Certo, soldado. Marque um ponto de descida pro seu esquadrão. Soldado inimigo chegando. Levante inimigo na área. Colegas mais rápido. Muito bem.
companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Eu tô vendo. Vant-R hostil no ar. Marcando auto-reanimação. Movimento inimigo. Vê sua plaqueta. Vai pegar de volta. Tem reforços chegando na área. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Plaqueta segurada. Volta pro jogo. Saquearam por aqui. Indo pra lá. Foi por pouco. Gato. Vante inimigo no ar. Movimentação. Demais. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Sua equipe está dentro da zona segura. Estou vendo um aqui. Vante inimigo ativo. Inimigo marcado. Máscara de gás marcada. Soldado inimigo chegando. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Vante inimigo no ar. Tem inimigo na área. Tô indo. Tô contigo. A gente interceptou a rede inimiga. Ache as estações de transmissão deles e pegue inteligência antes que derrubem a gente. Tô contigo. Boa baixa. Tempo de remobilização acelerado. A gente tem uma melhoria de campo ativa. Você vai ficar bem. Foi só um arranhão. Soldado inimigo chegando. Gás se aproximando. Inimigo.
Sua equipe tá na zona segura. Extraindo inteligência. Assegure a área até o download terminar. Dados que conseguir. O tempo tá passando. Movimento inimigo. Indo pra lá. Foca no chão. Tem inimigos interrompendo nossa transferência. Derrube eles. Tô indo. O inimigo derrubou a gente da rede. Você perdeu sua chance. Liquidação ativa. Os preços da estação de compra foram reduzidos. Marcando e cuidado, ML marcada. Colega vingado, tempo reduzido. Muito bom. Cuidado agora, a ressurgência vai acabar. Tem reforços chegando na área. Tem letal aqui. Indo pra lá. Atenção, tem gente da sua equipe fora da zona segura. Inimigo descendo na área. De olho no céu. A liquidação acabou. Ajudando. Caíram em cima, mas a gente vai acertar as contas. Você ficou entre os 25. Muito bom.
Soldado inimigo chegando. Aguardando mobilização. Aproveite para aquecer. Soldado inimigo. Inimigo descendo na AO. Acabou a prática. A luta de verdade começa agora. Companheiro, tá de volta na luta. Bom trabalho. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Soldado inimigo chegando. Vante, vamos lá. Dispersão hostil detectada. Marcando sua plaqueta. Vai assegurar. Chegando na área. Tempo de remobilização acelerado. Vante inimigo na área. Preciso de médio calibre. Movimenta. Inimigo marcado. Gás a caminho. Movimentação.
Soldado inimigo chegando. Vante inimigo ativo. Derrubei. Caralho! Por que você tá mirando em mim? Atenção, tem sinais de estações de transmissão inimigas na sua área. Ache elas e assegure a inteligência antes de se atacar. Mina de dispersão ativa. Vante inimigo no ar. Seu colega está finalizado. Tudo bem. Inimigo descendo na AO. A zona segura agora. Inimigo ativo. Última estação de transmissão offline. Aquela inteligência já era. Amigo!
Inimigo descendo na área. De olho no céu. Ainda tem gente da sua equipe fora da zona segura. O alvo procurado caiu. MEA confirmada. Parabéns. Achei movimentação. Tem coisa boa aqui. Esquadrão inimigo rastreando sua posição. Atenção, a ressurgência não está mais ativa. É agora ou nunca. Indo pra lá. Matando o inimigo. Indo pra lá. Esquece isso. Esquece isso. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Ameaças na área. Tô indo! Marcando, indo pra lá! Ataque de morteiro aliado a caminho! Tô indo! O inimigo perdeu seu rastro, tá seguro! Indo pra lá! Eles me acertaram! Inimigo descendo na AO. Atenção, tem companheiros fora da zona segura. Marcando contrato! Grupo de alvos da caçada marcado. Matem todos! Só faltam 25. Ativando mina de supressão aqui. Me acertaram. Você vai viver. Todos os alvos eliminados. Belo trabalho. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Gás se aproximando. A zona segura está longe. É melhor começar a avançar de uma vez. Só tinha 10 na área. Você lutou com raça.